fizemos o primeiro trabalho tático da semana e eu coloquei o Oscar. Coloquei o Oscar porque o Oscar entrou no jogo, fez um gol, tem uma característica interessante, já falei para vocês, é um jogador que joga em direção ao gol, que bate muito bem na bola, é um jogador que nós... não é que não tínhamos, mas não com essa característica, né? Então, a gente deu a oportunidade hoje no treinamento tático e ele foi dentro da normalidade, da qualidade dele, foi bem. Do you like me?